Candidato Presidente República Francisco Guterres Luolo la corre a tu povo Terustan. Candidato Presidente República Francisco Guterres Luolo hato compromiso político ne banhira halau diálogo ho estudante, sociedade civil, no confissões religiosas sira e a centro convenções dili quarta semana ne. Durante diálogo, Luolo explica a CNAR se festar união ba parte hoto, baseia ba competência Presidente República nian tuir Constituição RDTLI. Hono ne, candidato ho número sorteio ruane promete banhira povo deposita confiança mak se consolida na fatin órgão soberano no garante paz no estabilidade e harilaran. Luolo ne, Presidente vai estar aqui em vocês. Na votar. Ao sim. Ao sim, porque ele vai estar aqui em vocês, ao conselho. Salva a mão de povo. Com a pandemia, mate a torcida com o mundo dele. La mate de la política. Tamo sem. Tamo estar aqui em vocês. Luego, não é o presidente da República. Para tu salva a mão de povo. E a mão de povo, não é rola. Bem, vai lá. Susa. La sai um segundo. Quando lá lá, vai mais. Tá caindo. Dia será aceita a sacrificial. Mas bem povo, ele é muito povo, há muito povo só governo, o Parlamento Nacional consegue ultrapassar a situação de dano. Hoje nós, Itália, vitória, povo tira, a sua inimigo e também tem a mata na área. A pessoa que vive na República, com a atenção, depende do que está na mata na área. Bem, há uma característica, não tem que ter na área. Há uma característica, não tem que ter uma série, que não tem uma série. E o futuro é daqui. E a garantia. E a certeza que vamos ter o futuro. Além de né, Francisco Guterres Luolo mos promete, banhira reeleito, se continua promove na fatin assunto e maho deficiência no inclusão e Timor-Leste. Atu concretiza hano in hirak né, candidato número sorteio rua, apela ba parte hotu, atu fona fatin confiança bania, ho di lidera órgão soberano dahulu ki República Demokratika Timor-Leste ba periodo tinang lima tahun. Kita dia ani sira, musi deficiência, sira sempre uso. Senhor Presidente, bel, abang bairua, serviço outro parlamento ratifica convenção para lá é uma deficiência sempre a lei também assume que isso seja tratado na minha competência parlamentar nacional naturalmente se for não está recata bem por que ratifica para trabalhar no mundo por que dignifica o fato de ele tenha a camada social e também está uma deficiência também se remunera o direito a nessa possível de uma lei de deficiência para também se remunera o direito de fato a nessa cidadão e o homem direito sobre o belo sol. Portanto, convenções internacionais serão uma vez que vigora e também uma consumidora da internet na semana, claro que será uma palavra de lei será. Se lei será uma contra-fala de convenções de mesmo, o Parlamento ratifica o presidente da República, obriga a sair, claro que, então prevalece o direito internacional do mundo, e a tamanha de uma consumidora nacional. Durante diálogo ne, lahetan supervisão si observador nasional no internasional, Aderito Simenes, Benguida Simenes, GMN.